começar DJ Skytex, tô sumindo de GT. Começar a volto um feliz januário para tu render. Começar carnaval de curpa. Começar trapana que tu bote trapan que tu vai se começar. Te retirar. Tiam! Vacilar! Yeah! Set! Present Future Drake! Nega, gostei, começa, pá. De anha novo, novo suá. Anha nops, nops suá. Começa, dos me de chete no está. Ah, abriu o opa uá. Pa boa que realidade. Pa boa que realidade. Bota anha rende cuta hat. Rende cuta love. Começa, offen dom, e vida tinha den. Tem diabo com e Deus, cante bo orreia para, outra corda sua. Cada um tá papia com boruma, vou sacar o botin com que sua. Ah, DJ Skytex, tem 2017 no está. Januari, novo, novo, mita, bute coisa que sua. Mintinha de stricana. Nega, que tu vai, mita binha den, minta retira, vou mensa, que direcionar, ah, record sol, puro mita, lance dentro da minha bol, riba riba, seri fortuna sua, pegar o campo alegre sua, mensora, airport, botaba, binha inan, vou mensa, DJ Skytex tá ai, nance, coboro e inan, vou mensa, ah, mensa. Vale pra vários, um abrigo, mensa, trouxe pra turene. Mensa, nós temos, mano. Mensa, que da luta de vida, mensa, feio cor sol. Mensa, vou pensar nada, nada de menor, mano. Mensa, ai, sempre uma tra, sempre uma luta de mi vida sua. Bondina de papia de mim mesmo, mano. Ai, me tá assim, lo qual comi, que comi culpa, mano. Bondina de dicta aqui. Vou mensa, me tem com na mandora aqui. Vou mensa, me tá gusta com mandor riba mim. Ah, se botar dry com mi sua, dry real, não vá assilar com mi sua. Vou mensa, me tungai, me tá opi fru sua. Vou mensa, DJ Skytex que da muta bra. Tem 2017 que tu vai que da reacionar. Yeah. Que tu vai, me te explica. Que tu vai, me te queda rima. Ah, me te vim que costa. Que tu vai, tu ai. Ai, me vim conhece quanto ai me tem gruma. Me te queda muta brapa. Somba, eu piende ta quere. Ta magistra lanta. Ah, sua riba bom mês. Botin cuac. Ah, não wak mi vida ruma. Wa bom mês um vida. No biba. Waki mi ta assi sua. Ai. O tempo bota, perde a sua. Passou uma mita queda, riba mesmo co. DJ Skytex, segui muta pra começar. Tur dia de mica, ai, dentro do burro mita. Ah, 2017 não está. Ai, a nomo novo, se ruma. Tem aniwari, não está. Carnaval tá tem curva ruma. Prepara, pa boba se lá. Ah, que tu vai, mita queda, muta costa, ai, strong. Imagina, começa a juene, não vou pensar, dime sua, ha. Assim bobeas dentro de 2017 aqui, pra vou progressar. Ai, que tu vai, riba positivo, vai, começa, me te queda dry. Ainda tá bem assim, negativo, pero ai, que dá com bom negativo, ai a banda jai. Ai, que dá. Vacilar, ai, que dá cubo negativo, vacilar. Outro manda de vez, rumar, vou mensar. DJ Skytex, que dá boteco pra não atrapar. Ha! Saludo, mensa. Corsol. Tchan, tchan. Atrapar.